Vamos continuar mais um episódio de Let's Play Pokémon Esmeralda. Então, chegamos aqui no Meteor Falls. As cascatas dos meteoros. Então, vamos entrando aqui e encontramos um Furrio. Voltando aqui pro lado. Aqui temos um Meteoro, Montineio. Equipe Magma. Ah, equipe Aqua. Simples assim, aqui Sor Costa. Tá simples assim aqui o Meteor Falls. Vamos um pedaço da lua. Dum, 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 dum. Ah, vou perder um tempinho aqui pra explorar o resto, né? Apesar que acho que eu vou precisar de surf ali, é só pra ter um cenário mesmo pra... É claro que as cavernas tem que estar cheio de Zubats. Dum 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 Bem que se eu não for pro Monte Chimei agora, vou ter que dar uma volta do caralho. Futur Sai. Uma Great Ball.
fácil pegar algumas berry. Tem uma praia aqui. Dum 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 dum. Uma Battle Girl. Então vai lá, cadabra. Doutor Site. Nossa, protegeu. Acho que foi meio forte. Não me engano agora. Uma batalha em dupla. Coleta. Chamador e... Sim. Tchau. Point. Então continua na mesma estratégia aqui. Com certeza não. Se eu quiser ser o Pokémon PP. Agora grande com... Desço ou não desço? Ah, se for Rustboar, provavelmente eu já estive por aqui, então... Melhor não descer por hora. Vamos lá pro Monte Snake. Será que não seja mais um Zubat? Eu odeio o Zubat. Chega de Zubat. Tem nenhum outro Pokémon decente aqui. Ah,
Dum. Buff with your sight. Então vamos perder tempo então. Como que cada um pode perder um ataque que faz o corpo brilhar? Já sei, o Zubat fechou os olhos. O último Zubat? Tá, vou só enrolar mais um pouquinho. Oh, só o Rock. Até que enfim um Pokémon que não seja Zubat. É, mas com certeza vou matar ele. Se eu não for cuidadoso. Acho que mais tão pode me ajudar aqui. Ainda tem um Taiko. Dum. Isso, no ponto. Pokébolas vão. Pra não ter muita dificuldade de capturá-lo. Ah, foi fácil até. Sou o Rock capturado. Então vamos voltar. Agora o teleporte do... antigo teleporte do Kadabra ajudaria bastante. Temos Botete. Só mata aí. Kadabra nível 31. Então vamos. Vamos pôr no Mesh Stomp. Oh, um Swablu. Não! Critical hit pra quê? Eu quero o Swablu. Nossa. Eu desejo... é tão forte assim? E nada de critical. Obrigado. Vai lá, Great Ball. Um, dois, três. E Swablu capturado. Hoje já capturamos só o Rock e um Swablu.
Lombre. Vamos capturar ele também, mesmo sendo evolução. Acorda, Mastomp. Ai, isso vai doer. Oh. Isso. Ah. Vamos dar um mod forte. Isso. Sabia que tentaria fazer isso, só que deixei bem próximo ao ponto. Agora é só tentar capturar ele. Um, dois, três, capturou. O Lombre foi capturado. Então agora, mais que nunca, precisamos ir para o tempo Pokémon. Vamos depositar o desnecessário. É bom comprar já umas. Great ball. Eu não quero passar. Quero passar bem rápido agora. Vejamos. Onde está você? E super repelente. Lá pro Monte Chimei. Tô 112. Dom, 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 dom. Water gun. Deixamos. Dum, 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 dum. Oh, Grimer! Acho que tá aparecendo um monte de Pokémon que não aparece geralmente.
Eu acho que ele tem que ficar envenenado. Vou colocar um Pokémon aqui. Cada que nem na 1. Não importa se ele fica envenenado ou não. Vamos lá, Pokébola. Minhas grandes bolas. O Grime capturado também. Vem aqui, Mastão, que está envenenado. Opa! Brani. Vai ter um antídoto por aqui. Aqui. Vamos já colocar uma poção aqui só pra gastar mesmo. E aqui está um monte de chinês. Sim, quero ir pra cima. Ó, estão batalhando aqui. Mas o objetivinho deles, hein? Olha o líder aqui. É, acho que ninguém vai batalhar. Então, vamos atacar. Magma. Equipe Magma. Os objetivos mais idiotas que já vi. Tinha Aqua, Equipe Aqua e Equipe Magma. Offer Gun e vamos fazer uma batalha aérea aqui. Daí ainda posso pegar teu chefe. Eu fico imaginando na realidade como seria os Pokémons. Tipo, jogando o Alter Gun num Pokémon ali. Assim, ele é. Ele é noturno, então ataque noturno. Então ataque lutadores sem efeito. Zubat. Magna Admin Tabica. Então ela é alto escalão. Ai. Vai lá, Mestomp, ataca ele.
Disse ataca ele, não me ataque ele. No meu. Vou enfiar no meu. Aham. Isso. Stomp nível 31. Take down. Vou perder meu ataque favorito de captura, mas... Bem, favorito até agora. Então vamos... Agora vamos matar o chefinho. Ele não ataca o meteorito. Energia será cratera e vai causar a erupção. Aí vamos dizer o quanto que é importante expandir as terras. Musiquinha. Oh, Maitina. Qual é a minha habilidade do suelo? Se ele tiver em ataque crítico, o poder de ataque dele aumenta. Vamos lá, técnica ninja. Tá me incomodando você. Ele ainda tem um Roar. Mas dependendo do que Pokémon sair, ou não importo, ou... Ou é vai derrotando mais facilmente ele. A não ser que seja o Kadabra. Aí eu vou estar em apuro. Pelo menos os sorte não estão funcionando. Ah, vai querer me enfrentar com o Zubat, né? É, por causa do ataque de... Status não cai no... Pô, tá difícil, hein? Enquanto isso, então vou aumentando minha evasiva.
Agora eu tô com tudo. Camero. Pra que dá tanto... que adianta dar tanto... aumentar tanto a evasiva se ele não consegue nem desviar? Pronto, simples assim. Não, é você que é fraco mesmo. Sim. Agora aqui temos um meteorito. Vamos cair fora. Oh, lava cookie. Jagged Path. Então vamos descendo aqui. Ah, eu acho que isso tirou o climax do... clímax do montanha. Seria ótimo se eu tivesse parado. Enfim, acho que vou encerrar logo depois dessa luta então. Então, até mais, pessoal.